emite um alerta essa semana informando que não utiliza intermediários para concessão de salário maternidade. É o seguinte, tem muita coisa, principalmente em redes sociais, né, algumas publicidades falando sobre isso. Atenção, mamães, né, você tem direito ao salário maternidade e tal. Só que seriam aí as assessorias para ajudar, né, a ter acesso a esse benefício, o que não é necessário. Qualquer pessoa pode fazer. Não é, patriota? Aqui estamos nós, né? Mais uma informação falsa de rede social, né? Digamos assim. Né? Vamos esclarecer tudo direitinho aqui para vocês agora, né? Como você disse, tem os chamados atravessadores, né? Os intermediários prometendo facilitar o processo, e aí você vai ficar isento de taxas, de multas, enfim, não precisa nada disso, né? Para você solicitar o benefício, o salário maternidade, entre em contato direto, né, com o INSS, e esse processo é todo gratuito. Por isso, o INSS divulgou esse alerta, a gente vai conversar sobre esse assunto agora, com o Rodrigo Costa, advogado previdenciário. Doutor, bom dia. Bem-vindo mais uma vez à Rádio Cidade. A gente sabe que isso tudo abre brecha, né, para os oportunistas, para os golpistas também. O que é que abriu de fato essa brecha para essa possibilidade de golpe envolvendo o salário maternidade? Bom dia a todos. Isso, geralmente quando a gente tem uma notícia de repercussão geral do STF em alguns determinados julgamentos, abre-se brecha para essas situações, né? A gente sabe que todos os benefícios, inclusive o salário maternidade, eles são requeridos pelo INSS através de seus canais de atendimento, que é o 135, o sistema da internet, que é o Meu INSS. E não há necessidade realmente de pessoas que oferecem serviços, né, onerosos e para esse tipo de concessão de benefício. Inclusive o INSS, ele alerta nas redes sociais esse tipo de situação que há vários anos acontece, não só com o salário maternidade. Ô doutor, para a gente entender, né, o que é o salário maternidade? O salário maternidade é um benefício pago pelo INSS no período que a mãe ela tem a questão da adoção ou do parto, né, para que ela passe esse período com o filho e receba do INSS esse benefício em substituição à sua remuneração. Né, esse benefício que nós acabamos de falar, antigamente eles tinham uma situação de carência para as seguradas autônomas e seguradas facultativas. E aí, com o julgamento que a gente teve no mês passado, o STF derrubou essa situação de carência e isentou a carência do salário maternidade. Por isso que é um assunto que hoje é uma novidade, né, para toda a população, inclusive as redes sociais que divulgam esse tipo de informação. Quais as mulheres que têm direito a esse benefício? Todas as seguradas empregadas, carteira assinada, as que contribuem como facultativas, as que contribuem como contribuintes individuais, aquelas que estão em situação de desemprego, né, todas essas mulheres elas têm sim esse direito de benefício. Inclusive também estendido para os genitores, caso exista falecimento dessas mulheres no momento do parto, né, e também de aborto não criminoso, também existe um período também que o INSS paga como título de benefício. Agora, como solicitar esse benefício da forma correta, doutor? Tanto esse como qualquer outro benefício, o segurado que tem interesse, ele tem que buscar o INSS através da plataforma Meu INSS ou pela 135. Né? Se aquele segurado ou segurada que não tenha capacidade técnica e se tem dificuldade em solicitar dessa maneira, ele deve procurar um profissional de confiança. Inclusive o INSS sugere a Defensoria Pública ou os advogados previdenciaristas, aqueles advogados que têm a expertise técnica para requerer esse tipo de benefício. Ficar atento ao que para não cair em golpes? As pessoas prometem facilidade, um caminho mais curto e muita gente acaba sendo ludibriada, né? O que tomar cuidado aí para não cair em golpes? Sempre estar bem informado, né? O INSS informa que nenhum benefício feito pelo INSS, solicitado pelo INSS, ele tem taxa, né? Então, sempre ter cuidado nessa questão dessas propagandas aí, de facilitar o caminho, de que vai ser mais rápido assim, e o valor tem que ser assim, e
E toda essa questão da rede social tem que ser bem apurada, porque o fake news a gente sabe que em todo canto ele aparece. Então a primeira questão é procurar o INSS, tá? Se não, um profissional adequado que tenha capacidade técnica. Você não consegue ter acesso a esse e outros benefícios sem ser via INSS, né? Não, o INSS é a primeira porta de acesso aos benefícios, né? Tendo visto que é a autarquia previdenciária que faz o pagamento e o gerenciamento deles. Então não existe outro local a se fazer isso, né? E após essa questão administrativa, se houver indeferimento, aí procuram ajuda judicial. Não existe outro caminho. Inclusive no próprio INSS eles têm a opção dos recursos administrativos e ferramentas da própria governo federal nesse sentido. Ter cuidado com canais não oficiais também, né, doutor? Não sair clicando em tudo na internet, porque hoje a gente percebe que tem muitos oportunistas, né, principalmente nas redes sociais. Isso. A gente sempre orienta que o segurado ele tem que procurar o site oficial do GOV, né, o gov.br, que lá tem a aba da Autarquia Federal. E existe no Instagram a página oficial do INSS, que é INSS_gov.br/Brasil, que inclusive é um perfil verificado, né? E lá tem as informações, inclusive, dessa situação aí de salário de maternidade, que não há necessidade, como a gente havia dito, de intermediários que não são profissionais fazendo esse tipo de solicitação. E caso haja necessidade de auxílio de terceiros, procurar um advogado. Um advogado particular de confiança, ou, se não tiver condições, uma defensoria pública está aí para fazer esse serviço. Muito bem, obrigado pelas informações, doutor Rodrigo Costa, advogado previdenciário. Está aí, Renato, as orientações. Cuidado, minha gente, cuidado com as coisas aí que vocês veem nas redes sociais. Muita coisa é furada, é cilada, viu? Então, toda atenção é pouco. Renata. Valeu, patriota. E a grana já não é nem essa coisa toda, né? É uma ajuda importante, né, nesse período da maternidade. Mas quando você contrata com você, não vai ter que pagar. Né? E você pode fazer tudo isso com nenhum custo pelo INSS, o site do INSS. 9:19. Vamos ao que foi